quase pronto, Alteza. Eu não sou legal, eu sei que sou mau, mas não negue, você mereceu. Varian. Silêncio. Se sou eu o vilão, na conspiração o juízo agora é meu. Escuta, por favor. Eu vou ter que encarar, já não posso parar, só há uma saída pra mim. E assim deve ser, não vou retroceder. Estou pronto, estou pronto, estou pronto. Eu vou lutar até o fim. Capitão, tem certeza que está em condições? Na verdade, acho que não. Só vou atrapalhar vocês. Mas como o senhor vai liderar as tropas? Não vou. Ela vai. É lutar ou morrer, e escolhi defender este reino que é tudo pra mim. E quem acompanhar terá que se arriscar. Todos prontos. Estou pronto. Estou pronto, estou pronto. Eu vou lutar até o fim. Você chegou. Sim, eu tive que dar uma passadinha na cozinha. Ouso dizer que você manuseia muito bem uma dessas. Com certeza. Tenho as minhas ressalvas. Me siga, confie em mim. Se me escutarem, jamais ser vencido. Confiarei, eu salvarei o que é meu. É lutar ou morrer, mas não vamos temer. Até o fim.